Bem, pessoal, estamos descendo aqui os Andrados, mais uma vez. Belíssima região, muitas fazendas. Olha lá a sede de fazenda antiga ali, ó. E tem esse rio aqui, beirando a estrada. Chique demais. Coisa rara, né? Se vê essa água ali tão limpa, olha. Chega aqui pertinho pra gente ver de perto. Olha. Tá tocão aqui. Olha que lugar. Charmoso, né? Charmoso, maravilhoso, né? Água limpinha dessa passa dentro, debaixo da estrada aqui, dentro da terra. Olha que região bonita, pessoal. De cá agora. Vou mostrar o córrego do lado de cá, olha que legal, olha. Água limpa, olha. Córrego da Roça, coisa chique, hein? Que lugar bonito, hein, gente? Nossa, tem mosquito aqui. Mosquito no marimbondo do Rio de Janeiro aqui. Olha que pedreiro aqui, beirando o corpo, até bonito. Opa, ixi. Capim quer me derrubar, o que é isso? Gente, que lugar legal, olha aqui. As montanhas lá em cima. Belíssima paisagem, pessoal. Olha. Tem um gado ali na frente. Estradão desse aqui. Opa! É gostoso demais andar aqui. Até para andar é legal. Olha lá, gente. O gado lá na frente, ó. Ei, Claraval, hein? Que pertence ao município de Claraval, nas Minas Gerais. Olha quanta coisa bonita, gente. Olha que paisagem linda. Isso aí, pessoal. Vou seguir andando aqui, ó. Aqui é o Taquaril de Baixo, essa região aqui, né? Conhecido como Taquaril de Baixo. Eu quero ir lá para os Andradas, na casa do meu amigo Olavão. E a gente vê o que tiver legal, a gente vai filmando, né? Vamos andando aí, vamos filmando, ok, gente? Até mais, pessoal, vamos lá. Bem, pessoal, agora nós vamos continuar aqui andando na estrada dos Andradas. Até lá na casa do... Olha só, até na casa do amigo Olavão. Estão filmando aqui a estrada, um pouco da estrada, né? E essas belas paisagens. Como tem costela aqui, ó. Olha o gadão bonito aí, ó. Que estrada cheia de costela, de pedaço. Nem vi um carro aqui, olha. Aí eu passo costela. O carro passou por mim aqui, eu não vi. Que lindo isso aí, né? Olha, fazendão aqui, ó. O ralão aí, ó. Que legal. Olha o gado aqui, ó. Que bonito, ó. Oh, coisa linda, hein? Que lugar maravilhoso, hein? Tem uma sede fazendo aqui na frente também. Belíssima sede, né? Por sinal. Vamos devagar aqui. Ui. Olha aí, gente. Tem uma sede fazendo aqui legal aí na frente, ó. Posso olhar muito do lado, não, senão cai. Olha a fazendão aqui do lado, olha. Pessoal, olha só, mas que belíssima região, gente. Aqui já estamos nos Andradas. Casa de fazenda ali.
Na casa antiga ali embaixo, aqui os vídeos dela. Que linda que tá, olha. A antiga fica bonita também. Todo mundo gosta de casas antigas, né? A gente vê assim, dá uma coisa gostosa, sensação boa, né, de ver. Tem uma lagoa aqui. Aí. O passarinho também vai beber na guia. Tem um riachozinho. Devagar, que tem uma ponte de terra. Aqui, ó. Uma tabua de terra. Né? Vamos que vamos. Pessoal, é só onde o... meu amigo Olavão mora, casa lá na frente. Que bela região, gente. Estamos chegando já na casa do Olavão. Que um paraíso esse lugar, meu Deus. Gosto mais daqui. Isso aqui é vivo, hein? Morar num lugar desse. Olha aí. Vamos ver se o Olavão tá lá, né? O porteiro tá aberto. Olha o Olavão ali. É, Olavão. Vida dura essa sua, hein? Vai pra lá, cachorro, vai pra lá. Passa. Aí, tá. Aí mordeu, não. Eu não mordo, não. Quem é, tá? Pessoal, estamos chegando aqui na casa do Olavão. Uma tranqueira ali em cima. Ele tá chegando da venda de bicicleta. Nós já estamos chegando aqui também. Eu fui lá guardar a bike e nós vamos deixar a moto aqui. Nós vamos ali em cima no pé de jenipapo. Olha o cachorrado. Arma aí, rapaziada. Vai lá. Vai pra lá. Cachorro nervoso? É isso aqui, tá chegando. Meu Deus do céu. Arma aí, rapaziada. Bem, pessoal, estamos de volta aqui. Olha o sítio aqui do Olavão. Olha só, gente, em torno aqui como é bonito. A paisagem aqui, olha. Tem uma montanha, uma mata aqui, olha que legal. Uma mata na montanha. Tem aqui, é chique demais. Aqui é a casa do... onde mora o Olavão. Tem um pé de acerola ali cheinho de acerola. Vamos pegar umas aqui, ué. Calma, rapaziada. Estão muito nervosos. Olha aqui, que legal aqui, ó. Tratores, antena. Nossa, mas tá cheio de acerola. Tem umas duas aqui pra mim. Acerola e abelha, ó. É. O pezão tá bonito. Aí manga também ali. Antes de ir embora, pegar umas mangas, né? Olha que bacana as mangas ali, gente. Mangona boa, olha. Oi. Vamos lá. Aqui, gente. Legal. Nós vamos chamar o Olavão ali, nós vamos sair. Vamos lá no pé de jenipapo. Ah, tem que levar uma sacola para ver se tiver jenipapo trazer, né? Tá ruim de qualidade,
Vou pegar uma sacola, vou pegar gente de papo, hein? Tô levando um. Tá levando? Você Beleza. Quer levar mais um? Não, um só tá bom. Tá aqui, gente, olha o Lavão aqui. Esse é o fazendeiro aqui da região, ó. Olha aí, ó. Ei, olha o Lavão. Vamos lá, então. Ah, deixa eu pôr a moto ali dentro. Pera aí. Vou guardar a moto ali pra nós sair. Falou, pessoal.